Voilà. Hey. Para. Tom. Vai lá. Ei. Tom. Tom, Léo. Aqui, ó. Ó. Aqui, ó. Senta, senta. Pé, pé. Vai lá. Aqui, ó. Tom. Vai lá. Tá legal. Pé. Vem, negão. Vem cá, vem. Vem, vem, mano. Vem. Vai lá. Vem. Vem, negão. Vem cá. Vem cá. Vem cá, pai. Vem cá. Senta aí.